outra maneira também de nós determinarmos o delta H da reação é utilizando a energia de ligação, tá? O que é energia de ligação? As ligações, em toda reação, as ligações existentes são quebradas e novas ligações são formadas. É isso que caracteriza, né, que caracteriza uma reação. Nós temos a quebra de ligações e a formação de novas ligações, tá bom? Pessoal, sempre que eu quebro uma ligação, a ligação ela é considerada estável. Então, sempre que eu quebro uma ligação, eu preciso fornecer energia para quebrar essa ligação. Então, a quebra de ligações é um processo endotérmico. E a formação de uma ligação sempre vai ser um processo favorecido, um processo exotérmico, ou seja, libera calor. Então, eu preciso fornecer energia para quebra de ligações, é um processo endotérmico que absorve energia, e a formação dessas novas ligações libera calor. Esse saldo entre energia absorvida e energia liberada é o que vai dizer se a reação vai ser endo ou exotérmico. Então, nós podemos estimar a entalpia de uma reação se nós conhecermos as variações de entalpia que envolve a quebra e a formação de ligações. Vamos ver um exemplo, bom? Nós temos aqui um exemplo que envolve a reação do iodo etano com água, produzindo etanol e HI. Então, estime a variação da entalpia da reação entre o iodo etano na fase gás e vapor de água, utilizando os valores de entalpia da ligação média. Então, aqui vocês têm uma tabela, e essa tabela, ela mostra a energia envolvida em cada ligação. Então, tem um conjunto aqui de ligações, da mesma maneira que eu falei que os delta gás de formação vocês encontram em apêndices de livro, esses valores também de energia de ligação, vocês encontram isso tabelado facilmente, tá? E aqui vocês têm uma infinidade de ligações e a energia envolvida na formação dessa ligação. Lembrando que quando essa ligação ela é rompida, nós precisamos, na realidade, fornecer calor. E quando essa ligação ela é formada, nós temos a liberação de energia. Então, por exemplo, essa ligação carbono-hidrogênio, né? A entalpia é 412, ou seja, para eu quebrar essa ligação, vão ser absorvidos 412 de energia, ou para essa ligação ser formada, vai ser liberado para o meio 412 kJ de energia, tá legal? Agora, vamos visualizar essa reação. O que, que tem de diferente do ponto de vista de reagentes e produtos? Se nós olharmos essa molécula principal aqui, que é o iodo metano, o que, que nós temos? O iodo, na realidade, ele foi substituído por um grupo OH da água, formando o álcool e o HI, tá bom? Vocês poderiam ter feito todas as reações aqui, todas as ligações, mas a gente pode utilizar só aquilo que realmente aconteceu. Essa ligação, o carbono com esse grupo CH3 e com esses dois hidrogênios, não aconteceu nada. O que, que aconteceu nessa estrutura? Houve a quebra da ligação entre o carbono e o iodo, ok? Para formar um álcool, ou seja, o OH substituiu o iodo. E de onde veio esse OH? Esse OH veio da água. Então, nós tivemos a ruptura de uma ligação da água. Então, quais foram as ligações rompidas? Quais foram as ligações quebradas? A ligação entre o carbono e o iodo nessa estrutura foi rompida. E aqui na tabela, nós temos o valor dela como 238 kJ. Tá legal? Então, essa é uma das ligações rompidas. Outra ligação que foi rompida é a ligação oxigênio-hidrogênio na molécula de água, que caracteriza esse valor aqui. Então, essas são as ligações que foram rompidas nessa reação. E quais foram as ligações formadas nessa reação? Bom,
entrou um grupo OH nessa estrutura. Nesse grupo OH, nós vamos ter a ligação entre o carbono e o oxigênio e entre o oxigênio e o hidrogênio, ok? Então, está representado aqui, ó. Esse é o valor da ligação entre o carbono e o oxigênio e entre o oxigênio e o hidrogênio aqui nessa estrutura, ok? E nós temos também a formação entre a ligação entre o hidrogênio e o iodo. Vocês poderiam ter feito todas, pessoal, somar, pegar todas as reações, todas as ligações que estão nos reagentes e todas as ligações que estão no produto. Eu não peguei todas porque no final elas se anulam. Na realidade, o que eu fiz foi só o que eu observei de diferente. Quais foram as reações que foram quebradas e quais foram as ligações que foram formadas, tudo bem? Então, aqui vocês têm a relação das ligações rompidas e das ligações formadas. E o que, que nós dissemos até agora? As ligações que foram quebradas, elas são endotérmicas. Então, quanto vai ser o ΔH dessa reação? Se eu somar as ligações quebradas, que vai ser 238 mais 463, esses dois valores são positivos. Porque se o processo é endo, eles são positivos. E o que foi formada? 360 mais 463 mais 299. Somando tudo isso, ok? Nós temos o saldo das ligações formadas. E essas ligações formadas, elas são exotérmicas. Então, por isso que nós fazemos a soma das ligações quebradas, sempre tem que ser positivo, menos a soma das ligações formadas. Porque as ligações formadas, por que eu faço menos? Porque libera calor, é um processo exotérmico, ok? E com isso, fazendo esse saldo, nós temos o ΔH da reação. Então, o que vocês precisam lembrar? Isso nós falamos semana passada. Da onde vem a energia das reações, pessoal? A energia das reações, ela vem das ligações químicas. A energia está armazenada nas ligações químicas. Então, quando uma ligação é rompida e outra é formada, existe digamos assim, uma absorção e uma liberação de energia. E esse saldo que é o que vai dizer se o processo é endotérmico ou exotérmico. Então, a quebra é sempre endotérmica. E a formação de energia, de ligação, perdão, ela vai ser sempre exotérmica, libera energia. Então, basta você somar os ΔHs, a energia envolvida na quebra, e somar a energia envolvida na formação das ligações. E aí, o que você precisa se lembrar? Que essa energia envolvida na formação, ela vai ser sempre negativa, porque é um processo exotérmico. Então, a somatória da energia quebrada, né, da energia envolvida nas ligações que são rompidas, que são quebradas, menos a somatória da energia envolvida nas ligações formadas, me dá o ΔH da reação, tá bom? Então, a entalpia, ela é extremamente importante para que nós possamos mensurar a energia envolvida num processo, seja ele endo ou exo, porque se o processo ele é endotérmico, eu preciso ter um processo exotérmico acontecendo, ou seja, eu preciso ter uma fonte de energia para ele, ok? Eu preciso ter energia para essa reação endotérmica. Então, o balanço energético que nós fazemos nas reações químicas, elas são extremamente importantes, principalmente em reações em grande escala, né, em reações industriais. E nós podemos mensurar essa energia pela lei de Hess, que é você usar caminhos diferentes, etapas, para conhecer o ΔH da reação global. Nós podemos utilizar o ΔH de informação, né, fazendo a somatória do ΔH dos produtos, menos a somatória do ΔH de formação dos reagentes, e também pela energia de ligação, ok? Então, sabendo as ligações que são rompidas e as ligações que são formadas, e a energia envolvida nessas ligações, eu também consigo estimar o ΔH de uma reação, ok? Era isso que eu tinha hoje para falar para vocês. Eu coloquei aqui um exercício que ele diz o seguinte: ao final do processo de fabricação do ácido sulfúrico, obtém-se uma espécie oleosa e densa conhecida como óleo, que
que é o H2S2O7, que consiste em um ácido sulfúrico saturado com trióxido de enxofre. A equação global pode ser representada. Então, aqui nós temos a equação global sendo representada. E aqui nós temos as etapas. Então, essa reação ela se processa em três etapas. Não conhecemos o ΔH da reação global, mas conhecemos o ΔH das reações intermediárias, das etapas. E o item A é determine a entalpia envolvida na equação global e determine o calor envolvido para a produção de 7 kg de H2S2O7. Então, para resolver essa questão, nós precisamos inicialmente aplicar a lei de Hess para determinar o ΔH dessa reação global, tá bom? Essa reação, pessoal, eu acho bastante interessante do ponto de vista prático, que ela mostra a reação de produção do ácido sulfúrico, tá? Existem algumas empresas que fabricam ácido sulfúrico, que o ácido sulfúrico, ele é tido como um... não seria bem um subproduto, né? Um resíduo, basicamente. Mas um resíduo com valor, obviamente, agregado. Por que eu falo resíduo? Porque o objetivo da indústria em si não é necessariamente, não estou dizendo todas, tá, pessoal, mas existem indústrias aqui no Brasil que produzem o ácido sulfúrico não com o objetivo de produzir ácido sulfúrico, mas com o objetivo de gerar energia para o processo. Porque a reação de produção do ácido sulfúrico ela é extremamente exotérmica. Então, libera muito calor e esse calor ele é aproveitado em outras reações. E por conta de que o produto gerado nessa reação, que é o ácido sulfúrico, acaba tendo um valor comercial e ele acaba sendo vendido, comercializado também. Tá? Mas existem algumas indústrias que não fazem essa reação com o objetivo de produzir o ácido sulfúrico, mas sim com o objetivo de gerar energia para o processo em si. Tá? Então, é uma reação interessante e vocês precisam determinar o calor dessa reação conhecendo as etapas intermediárias. Tá legal? E a partir disso, determinar a entalpia e também a quantidade de calor para produzir 7 kg dessa espécie, o H2S2O7, ok?